a gente quer que vocês saiam daqui hoje. Novamente, não é um curso de precisão, não é um curso de fundamento de tiro, é um curso de fundamento de combate veicular. Vocês vão sair daqui com conhecimentos básicos de como lidar com arma de fogo em volta, dentro e fora de veículo. Esse é o nosso objetivo. Então vocês vão aprender a utilizar cobertura, né, estar coberto, estar encoberto. Vocês vão aprender a se mover em volta do veículo. A gente modificou o curso para ter mais movimento em volta do carro. Vocês vão ter mais movimento em volta do carro, vocês vão ter mais dinâmicas de dentro para fora. O nosso objetivo é esse, que vocês saiam com esses conhecimentos técnicos relacionados com a utilização da arma de fogo dentro, fora e em volta do veículo. Beleza? Pessoal, nosso primeiro exercício vai ser um exercício de aquecimento, né? A gente vai fazer 8 disparos no alvo padrão da Polícia Federal, 4 cores, 2 disparos em cada cor. O objetivo é agrupar próximo do pontinho preto. Óculos e abafadores todos! Óculos e abafadores! 5 atiradores! Temos 5 alvos, 5 atiradores! Pessoal, quem não vai atirar, para trás! Vamos lá? Pode vir até a linha, aqui ó, pode pegar a arma. Peguem a arma, sem colocar o carregador. Arma numa mão, carregador na outra. Pode ser mais de 5 metros. Boa! Ó, o Gonzaga vai cantar a sequência de cores. 2 disparos em cada cor. 2 disparos em cada cor. Em cada cor. Vamos todos atiradores? 2 disparos em cada cor. 2 disparos em cada cor. Todos podem sacar a arma. Municiem a arma. Flecha. Podem apontar para o alvo. Após o apito. Verde, vermelho, amarelo, azul. 2 disparos. Aberta, instrutor confere a câmara, carregador, fecha. Por que isso? Puxa o gatilho. Porque se eu atiro assim, o recuo dela vem pra cima. Ao invés de você soltar inteiro, você mantém ele pressionado até o clique, até ele armar. Armou, você puxa de novo. Óculos e abafadores, todos! Essa é a travada. Todos. Alimente, carrega. Carrega. Alimenta. Isso. Vai. Em direção ao alvo. Todos apontem a sequência. Verde, azul, amarelo, vermelho. 2 disparos ao apito no tempo de vocês. Tá na dupla. Manobra. Me embuchou. Ó, nessa pane, como é que a gente vai sanar ela? Você vai segurar o ferrolho. Não. Isso. Manda bala, pode fazer. Boa. Deixa eu dar uma olhada. Ela tem esse problema com munição. Vai voltar? Não. Então você não volta pra disparar, então, beleza? Não. Voltar pra lá. Ah, continua a sua sequência. Vocês vão estar com as armas abertas, carregador inserido. Você vai sair do carro a comando. Vai fechar a arma e vai realizar disparos em alvos móveis. Pega dúvidas? Boa. Próximo.
Boa. Mais pro tempo index. Desvencilha do cinto. Sai do carro. Contatou. Vai! Muito! Devagar! Fecha a arma! Porra, porra! Vai, refém! Caralho! Boa! Pô, tá com fila da puta comigo, né? Sensacional! Pessoal, o exercício de hoje, esse exercício final, a gente finaliza o curso utilizando algumas técnicas que vocês aprenderam durante o dia. Alguns de vocês me perguntaram, poxa, por que a gente não colocou o cinto nesse último exercício? Quem que perguntou do cinto? Tá? Existe um limite de repetições e exercícios novos que você consegue realizar num dia, né? Não adianta a gente trazer aqui para vocês, o James até falou, poxa, vamos fazer uma coisa assim, uma seguida da outra, né? O cara sai de um exercício, já faz outro e tal. É importante que vocês tenham esse tempo entre exercícios para você poder internalizar o que foi feito, aprender o que foi feito, senão você passa só por uma sequência de pontos de adrenalina, né? O exército faz isso muito bem com você. Ele te põe numa sequência de pontos de adrenalina, no fundo você não absorveu nada, você só passou terror e pavor durante todo o exercício. O objetivo aqui não era que você passasse terror, era que você aprendesse alguma coisa. Por isso que nesse último, vocês não usaram o cinto de segurança. Para você ter o controle da complexidade do que estava acontecendo. Você precisava abrir a porta, se posicionar, fechar a arma e realizar disparos no alvo móvel. Tá bom. Você vai construindo em cima disso. Vocês viram que a gente não fez exercícios com carro em movimento. Por quê? Porque é um nível de complexidade mais alto. Não adianta eu trazer aqui para vocês carro em movimento com mais dois carros emparelhados, frear, acelerar, realizar disparo, sair do carro, realizar disparo, entende? Fica uma coisa muito complexa que a gente precisa de tempo com vocês para desenvolver. O que é o mais importante? Não teve falha de segurança? Ninguém deu tiro no carro de ninguém? Tá? Isso aí é muito importante. Tá? É muito bom. Todos os carros saíram ilesos. Né? Ninguém deu tiro no amiguinho, só no papel. Os alvos estavam muito bons. Oi? Minha cápsula. Mochei. Ah. É pra isso que a gente tá aqui. Né? Os alvos estavam muito bonitos, vocês atiraram com bastante precisão, com bastante cuidado, com bastante. Como é que é? Acurácia. Palavra da vez, acurácia. Acurácia. Então eu quero agradecer o trabalho de todos. Foi muito bem feito. E vou passar a palavra pro Gonzaguinha. Cara, turma muito disciplinada, eu acho que as filmagens de segurança foram estritamente cumpridas. Vocês atiraram com cuidado, mas ao mesmo tempo, a hora que podiam, atiraram com raiva, atiraram com força. Isso é importante. Eu acho que tudo que vocês aprenderam aqui hoje, vocês podem usar, devem usar no treino de vocês, aumentando a complexidade conforme o controle do exercício. Então hoje o que vocês tiveram aqui foram filosofias de treino, colocando situações e entendendo como resolver cada uma dessas situações. Todos que atiraram hoje estão de parabéns, eu gostei muito. E eu ouso falar que foi a turma mais disciplinada do nosso combate veicular, a melhor turma que a gente já treinou. Verdade. Uma salva de palmas para vocês. É nóis! A minha primeira vez também, então foi a gente que trouxe essa foto. Maurício, Brasil. Bom, foi muito legal aí, já o Gonzaga já comentou, acho que uma turma incrível, né? Muito. Nenhuma falha de segurança, nada, o pessoal se desenvolveu muito bem, então todos de parabéns. Esperamos que possa continuar aí com vocês evoluindo aí, então de parabéns. Embora não seja a nossa primeira vez que a gente dá esse curso, é a primeira vez, porque todo curso a gente inova os exercícios.
Então você, a gente faz com vocês um laboratório nosso. São vítimas. Ô Steve, olha pra lá, velho. Então vocês acabam sendo nossas cobaias de um laboratório que a gente vai testando exercícios cada vez mais complexos. Mais complexidade, mais dinamismo, mais movimento. É, esse combate veicular não teve nada a ver com o anterior. Nada, é um curso totalmente novo. Nada. Eu acho que a única coisa que a gente fez igual foi atirar no para-brisa. O resto foi completamente novo. E o aquecimento. E o aquecimento. E o próximo vai ser diferente. A gente vai sempre tentar melhorar. A gente sempre vai tentar colocar uma complexidade a mais, porém a gente tem que equilibrar com a segurança. Então é um desafio pra gente também. Então vocês todos saíram muito bem nas coisas que a gente propôs. Quem fez o treinamento 2.0 já? Então vocês já viram. Imagina se você fez o treinamento 2.0 e já fez isso daqui. Você já tá num nível, cara, a gente já quer inventar um bagulho muito louco. Força aqui, ó. É, eu já tava vendo, exato. Atirando. Helicóptero, rapel, vai ter que ter alguma coisa assim. Mesmo exercício, mas com gelo na mão por 10 minutos. Porra, a do gelo foi animal. Aqui, né? Foi bom. Então, olha, eu entrei no exército com 15 anos. Eu atiro há 48 anos. Esse foi o melhor curso que eu fiz. Parabéns. Ah. Boa! Musical. Ficou melhor. O Paulo cresceu na mentira, hein, Paulo? Vocês já viram com o que eu aprendi. Obrigado pela balela, né? Aqui, ó. O negócio é bom. Olha, quase o Maurício gritou tinquina aqui, ó. Ele que gosta dos bingos da vida. Sim. Galera, pergunta. Curtiram? Gostaram muito? Muito. Isso que importa. Vocês aproveitarem ao máximo com o nosso curso. Parabéns a todos. Muito bom. Cara, então. Cara, eu achei show de bola. Foi a primeira vez que eu participei de uma parte. A gente ficou mais no background, mas é legal porque é uma turma que é mais avançada. Você tem preocupação com segurança? Tem, porque você tem veículos, você tem pessoas, mas vocês já estão atirando, você já tem noção do equipamento, então é legal ver esse desenvolvimento. Né? Enfim, achei que foi uma turma fantástica. Foi show de bola. Boa. Vai lá, Silvestre. Eu também achei que foi uma turma muito boa. Na Polícia Militar, quando a gente entra, a gente não vê a galera que tá querendo entrar para ser polícia, né? Atirar da forma que vocês estão atirando, do nível que vocês atiraram hoje. Uma experiência muito boa que vocês tiveram. Já tinha brincado desse jeito aí? Em parabéns, eu nunca dei tiro. Você aqui, ó, não, deixa eu atirar. Então, assim, às vezes o policial militar é difícil dele treinar. Ele tem que buscar isso aqui, cursos fora. Porque você atira uma vez por ano e olha lá. São 50 disparos geralmente, né? 50 disparos. É prova, pé, já. Agachado. É prova. Hoje você faz uma pistinha. Um dia com um policial dá em 2 anos, se não entrar em confronto. Você faz uma pista, uma entrada tática dentro de uma casa, mais nada. Cria algum varal correndo, né? Ixi, Maria. Aí você dá tiro no paisano lá, que tava só com uma faca aqui, ó. É só pra se defender, senhor, você não atirou em mim. Já era, 9, já vai abaixando o seu ponto. Essa é a ideia. Mas a experiência que tem aqui é muito diferente da realidade de lá. Então, é mais gostoso a experiência. É. Eu acho que esse é o ponto, né? Eu comecei a me divertir com tiro, eu já tinha 3, 4 anos de polícia. Porque no começo a gente atira só pela prova, pela pontuação, na tensão. Tensão, porque você quer mais. Não, é uma prova também, que nem direito penal. É. É uma nota. Você ia falar de direitos humanos, né? É. Essa prova aí, ele tirou. Você tá se divertindo, tá? Mesmo tendo as regras, tudo certinho. Eu fiquei de fora um pouco, fazendo mais segurança por ser meu primeiro curso. E aprendi bastante também. A gente vai sempre aprendendo, bacana. Gostei. Pessoal, vamos lá pra. Vamos fazer grupal? Ah, vamos fazer grupal. Vamos lá. Vamos lá. Deixa aí o.